Deus todo, Deus é vivo. A triangulação em plena área. A espetacularidade, eu penso que era maior, porque esse tempo e esses nós vamos assistindo, e digo, não estou a importar-me aos jogos nossos, aos jogos dos diversos campeonatos, onde há este torneio, não é? Da mini. Vemos que, mesmo um ano normal, a seleção joga pelo mínimo 8 a 10 jogos. Nada que se compare. Aqui devia ser um jeito para ir para o museu. Havia quem pensasse. Antes de Pelé, o Boca Juniors do Ratinho, nas saídas para o ataque, porque o jogo aéreo do Humberto era fortíssimo, quer ofensiva, quer defensivamente. Claro. Mas aqui cá está o exemplo disso mesmo, nos flancos e a dupla no eixo da defesa. Praticamente depois os treinos são treinos de recuperação, e só aqueles que não jogavam é que faziam outros.